Olá pessoal, vocês estão ouvindo aí o som do Baby Sen, tá? E vai entrar numa excelente promoção, tá? Vai ser esse amplificador, mais o ECVU com indicador de clipe, tá? Vai ficar por R$180, viu gente? Um pressão, tá? Indicador de clipe funcionando, VU funcionando, tudo funcionando. É um amplificador consagrado, tá gente? Muitas pessoas aí adoraram essa versão, tá? Uma versão compacta, funcional, tem um som muito gostoso. E é isso aí, pessoal. E já chegaram aqui, ó, a turma de transistores originais, tá vendo aí? Olha o fundo dele como tem que ser. Quando você pegar um fundo sem esses chanfros aí, tá? Pode correr que não presta não, gente. É muito difícil você encontrar original. E isso é um dos motivos que eu prezo pela qualidade dos meus produtos, tá, gente? Então, não adianta o pessoal aí ficar fazendo intriga da oposição, que aqui, gente, só tem qualidade mesmo, tá? E lembrando que a placa do Baby Sen tá chegando aí no dia 20 e eu tô montando a partir do dia 25, porque eu ainda tenho algumas placas aqui para montar de pedidos já feitos, tá, de em 2019, e eu pretendo entregar isso aqui antes do dia 20. É muitas placas para fazer, gente. É muita coisa para fazer, mas é isso aí, ó. Duas plaquinhas já tá saindo aqui, que vai para um cliente que comprou desde 2019. Tá saindo agora. Mas observem, tá, gente? Qualidade acima de tudo, tá? É um amplificador bem feito. Deixa eu mostrar para vocês. Você tem o acabamento, tem a parte de ressoldagem dos componentes, tá? Fica um amplificador show de bola, tá, gente? E aí você fica perguntando: será que o preço tá bom? O pessoal diga: ó, gente, olha a qualidade da placa, tá vendo? Aqui a placa já tá pronta. Essa versão aqui, ó, sai com pinos para fazer a soldagem. Normalmente vocês colocam na placa do dissipador do amplificador já lá, do que você vai substituir os STKs, e normalmente você faz essa solda aqui que fica um acabamento bem melhor, tá? Você coloca um termocontrátil para poder envolver o pino e fica super bem feito, tá gente? A placa sai com verniz de polietileno para proteger contra a oxidação, tá? E fica um excelente amplificador instalado, tá bom pessoal? É isso aí, forte abraço e até a próxima, gente. Curtindo o som de George Benson para matar a saudade.